Olá, graça e paz, bom dia, bom dia. Este é o seu devocional diário, nosso programa que é apresentado sempre de segunda a sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã. E nós estamos nessa jornada maravilhosa de 40 dias em torno de uma vida com propósitos, né? Resumindo aí, os principais tópicos daquele livro maravilhoso escrito por Rick Warren, com o mesmo título, Uma Vida com Propósitos, qual recomendo sempre a leitura, tem sido de grande ajuda para mim, né? E justamente por ter me ajudado tanto a entender essa questão de propósito, é que eu decidi compartilhar com vocês um resumo desse conteúdo maravilhoso. E hoje já 25º dia desta jornada proposta por ele aí no seu livro. São 40 dias em torno de uma vida com propósitos. E hoje o dia 25 dessa trajetória, dessa jornada, nós temos o tema Transformado pela Aprovação. Para isso eu quero ler 2ª carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 4, versículo 17, que diz assim: Pois os nossos sofrimentos, leves e momentâneos, estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Deus tem um propósito por trás de cada sofrimento. É isso aí. Deus tem um propósito por trás de cada sofrimento. Romanos capítulo 8, versículos 28 e 29, diz assim: Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Pois aqueles que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Irmãos, todos nós enfrentamos problemas na vida. A Bíblia ensina que Deus usa cada dificuldade para nos aproximar dele, moldar o nosso caráter. E hoje nós vamos entender melhor como que funciona essa dinâmica, como que as dificuldades são usadas por Deus para o nosso bem e crescimento espiritual. A começar que Deus usa as circunstâncias da vida justamente para nos moldar. Problemas fazem parte da vida. Problemas são coisas naturais da nossa vida. Jesus disse em João 16, 33 que nós teríamos aflições nesse mundo. Ele diz assim: Eu lhes disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Nesse mundo vocês terão aflições, contudo tenham ânimo, eu venci o mundo. Ninguém está livre de passar por dificuldades. Todos nós enfrentamos problemas grandes ou pequenos. Parece que muitas vezes, quando saímos de um problema, já tem outro esperando, não é? Com a senha na mão para ser chamado. É assim que acontece. É natural, são coisas naturais da vida. Problemas são oportunidades de crescimento. Eles nos ajudam a depender de Deus em vez de confiar apenas em nós mesmos. Os piores momentos que eu já enfrentei em termos de problemas, de dificuldades, foram os momentos em que eu mais aprendi sobre confiança em Deus. Momentos que eu estive mais angustiado na minha vida foram os momentos em que Deus ministrou ao meu coração o entendimento de que Ele está no controle. E foram nesses momentos que eu aprendi
a confiar mais em Deus. É justamente essa dinâmica quando, em meio aos problemas, nós nos aproximamos de Deus e assim desenvolvemos o nosso caráter para ser conforme a imagem de Cristo. Pedro nos lembra que não é estranho, não é algo anormal para o cristão enfrentar provações, dificuldades. 1 Pedro 4:12 nós lemos que Pedro diz assim: amados, não se surpreendam com o fogo que surge entre vocês para os provar. Como se fosse algo estranho, né? Como se algo estranho lhes estivesse acontecendo. Não estranhe. Não se surpreenda. Deus está sempre presente, mesmo em meio aos problemas. Deus está perto quando nós sofremos. A Bíblia diz que o Senhor está próximo dos corações quebrantados e daqueles que estão passando por dificuldades. Salmos 34, versículo 18. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito abatido. É justamente nas dificuldades que nossas orações vão se tornando mais sinceras, não é assim? Suas mais íntimas e profundas experiências de adoração ocorrerão provavelmente nos dias mais sombrios, quando seu coração estiver partido, sabe? Aquele aperto no peito, aquele nó na garganta, você estiver se sentindo abandonado, não há mais nenhuma opção, nada que você possa fazer, a dor é intensa. E então você entende que tudo que te resta é buscar somente a Deus. Nesse momento, você terá uma das mais tremendas experiências com Deus da sua vida. Quando sofremos, oramos com mais profundidade e verdade. Aprendemos a conhecer Jesus de verdade nos momentos difíceis. Há inúmeros exemplos bíblicos de como Deus usou os problemas para moldar o caráter, para fazer o crescimento, né, espiritual de seus filhos. Deus não poupou seus servos das dificuldades. José foi preso injustamente, Daniel foi jogado na cova dos leões, os amigos de Daniel foram lançados na fornalha, Paulo, o que dizer de Paulo, não é? Um homem que sofreu açoites com chicote, com vara, naufrágios, sofrimentos, perseguições, abandono. Em todos os casos, Deus sempre usou as dificuldades para os aproximar dele, aproximar as pessoas dele e mostrar a sua glória. Como já falamos, as dificuldades nos ensinam a depender de Deus. Paulo, como já citamos, é um dos homens que passou por tantas dificuldades. Ele diz que aprendeu a confiar totalmente em Deus. Segundo aos Coríntios, capítulo 1, versículo 9, nós vemos assim: de fato havia sobre nós a sentença de morte, para que não confiássemos em nós mesmos, mas em Deus, que ressuscita os mortos. Quanto maior a perseguição, a dificuldade, mais nós aprendemos a confiar em Deus. Os problemas têm propósito.
fazem parte de um propósito. Compreenda isso. Deus usa tudo para o nosso bem. Preste atenção no texto de Romanos 8, 28. Nós lemos e às vezes passamos corrido. Eu estou usando aqui a NVI, que traz uma maneira de ler esse texto tão maravilhosa. Diz assim: Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam. Mesmo quando não entendemos, Deus está agindo. Deus está no controle. Ele não está apático à situação, pelo contrário, Ele está agindo em todas as coisas para o seu bem. Nosso caráter, ele é moldado pelas dificuldades. Deus usa cada situação difícil, por mais difícil que seja, para nos tornarmos mais parecidos com Jesus. Afinal, é esse o propósito, não é? De sermos parecidos com Jesus. É para isso que funciona o discipulado, é para isso que temos a palavra, é para isso que estamos aqui nesta jornada de 40 dias, olhando, descobrindo o nosso propósito. Ser parecidos com Jesus. Pedro, em sua primeira carta, no seu capítulo 1, versículo 7, ele diz assim: assim como o fogo refina o ouro, os problemas refinam a nossa fé. Em outras palavras, ele está nos ensinando esse princípio. Como o fogo refina o ouro, os problemas também estão refinando nossa fé e nos tornando mais fortes. Como é que ele diz na sua carta? Ele diz assim: olha, assim acontece para que fique comprovado que a fé que vocês têm, muito mais valiosa do que o ouro que perece, mesmo que refinado pelo fogo, é genuína e resultará em louvor, glória e honra quando Jesus Cristo for revelado. Ou seja, o objetivo final desta provação será manifestado no momento da vinda de Cristo, quando isso vai resultar em louvor, glória e honra. Agora, pastor Adriano, como então nós podemos reagir aos problemas? Primeiramente, é claro, confie no plano de Deus. Deus tem um propósito em cada dificuldade. Seus planos não são de nos fazer mal. Seus planos são de nos fazer prosperar. Nós tomamos aqui um gancho de Jeremias 29, 11, onde essa escritura eu sempre tenho lembrado, né? Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar danos. Planos de dar-lhes esperança e um futuro. José, ao falar com seus irmãos lá no Egito, ele fala aquela frase maravilhosa que eu amo demais. Diz assim: Deus transformou o mal em bem. Vocês planejaram, está lá em Gênesis 50, versículo 20. Vocês planejaram o mal contra mim, mas Deus o tornou em bem para que hoje fosse preservada a vida de muitos. Que coisa maravilhosa. Eu falo sempre, irmãos, que quando uma pessoa está na presença de Deus, até o diabo, até quando tenta atrapalhar, ele ajuda. Mesmo aqueles que querem atrapalhar, ajudam. Porque Deus usa, Deus age em meio à tentação, em meio à provação, às dificuldades, às lutas, em meio às provações. Deus age para o seu bem, para o seu propósito principal,
que é te fazer crescer, te aproximar mais de Deus e te tornar mais parecido com Jesus. Em segundo lugar, permaneça firme em Deus, mesmo nas dificuldades. Mesmo nas dificuldades. O segredo aqui é, claro, é focar no que Deus está fazendo em nós e não nas circunstâncias. Jesus nos ensina a olhar para o propósito eterno e não nos concentrar apenas nas dificuldades momentâneas. São momentâneas, são passageiras, enquanto o propósito é eterno. Portanto, persista, não desista, seja paciente e persista. Deus está usando os problemas para nos moldar, então nós precisamos permitir que esse processo continue. Tiago, capítulo 1, versículos 3 e 4, nós lemos assim: pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. E a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem lhes faltar coisa alguma. Entenda que a recompensa será eterna, apesar de que a prova é passageira. Ou seja, a prova é passageira, mas a recompensa é eterna. A dor é passageira, mas a recompensa é eterna. O problema é passageiro, mas a recompensa é eterna. Paulo nos ensina que, apesar dos sofrimentos presentes, a nossa recompensa no céu será grandiosa. Segundo aos Coríntios, capítulo 4, versículo 17, diz assim: pois os nossos sofrimentos, e ele chama de leves e momentâneos, estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Nunca devemos desistir em meio aos sofrimentos, pois é justamente nesse momento que o nosso crescimento espiritual está sendo trabalhado. Aleluia! Dessa forma, concluímos que Deus tem um propósito em cada dificuldade que enfrentamos. Ele está usando as circunstâncias para nos aproximar dele e nos moldar à imagem de Jesus. E, obviamente, sabendo disso, devemos confiar no plano de Deus, manter o foco nele e ser agradecidos por sua obra em nossa vida, mesmo naqueles momentos mais difíceis. Lembre-se que em todas as coisas Deus age para o bem daqueles que o amam. Pensando sobre o nosso propósito, a reflexão para você nesse dia é que existe um propósito por trás de cada problema. Há um propósito por trás de cada problema. O versículo para você memorizar, é claro, é o Romanos 8:28, citado várias vezes neste programa. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. E a pergunta para você meditar hoje é: qual problema na minha vida me trouxe mais crescimento? Oh, meu Deus, que coisa gloriosa! Você olhar para trás um problema que parecia intransponível gerou um crescimento na sua vida. Qual problema na sua vida te trouxe mais crescimento? Responda aí para você mesmo. Comenta aí nos comentários como este conteúdo tem te abençoado e tem te ajudado. Participe, coloca aí seu nome, a cidade de onde você está participando. É algo que chamou atenção aqui nessa programação, comente à vontade. Quanto mais comentário aí, melhor, não é?
participe, porque isso tudo ajuda o algoritmo do YouTube a entender que o conteúdo é relevante e, portanto, indicar esse conteúdo que tem te abençoado, indicar para outros também. E se isso fez sentido para você, compartilhe com aqueles que você conhece, que eu creio que eles também serão grandemente ajudados. Sabe aquela irmã, aquele irmão, aquele parente que está passando por grandes tribulações e lutas agora, nesse momento? Manda para ele e fala, ô amigo fulano, assiste aí. Eu creio que Deus vai falar ao seu coração através desse conteúdo. E amanhã tem mais. Amanhã às 8 horas da manhã é a nossa programação aqui, o nosso devocional diário, né? Você é nosso convidado a participar mais uma vez conosco. Que Deus te abençoe ricamente e até amanhã, se Deus assim permitir. Até lá.